A paz do Senhor Jesus, que bênção é ter você aqui com a gente, assistindo a partir de agora o Manaim News pela TV Manaim, pelas nossas multiplataformas. E que saudades que estava de você, hein? Saudades mesmo. E você já sabe, aqui no Manaim News, cada edição você fica super bem informado com as notícias do Brasil e também do exterior. Fica com a gente, hein? A partir de agora estamos entrando no ar para mais uma edição do Manaim News. Mas antes das notícias, eu quero te lembrar o seguinte. Durante toda essa semana de setembro, né? De 16 de setembro até sábado, dia 21 de setembro, durante toda essa semana, você vai acompanhar os cultos ao meio-dia pela rádio e TV Manaim. Estamos orando pela obra no exterior. É isso mesmo, a obra no exterior. Então acompanhe com a gente na Rádio Manaim o culto ao meio-dia ou visite uma igreja Maranata aí, perto de você, perto da sua cidade, perto da sua casa. Agora sim, vamos começar falando sobre a região sudeste do Brasil e hoje com os estados do Espírito Santo e Minas Gerais. E é claro, né? Iniciamos aqui os destaques dessa semana falando de batismos, né? Várias igrejas do estado do Espírito Santo estão em festa por vidas que desceram às águas. E olha, um desses eventos, atenção, hein? Foi realizado pelo Paulo ali, atenção, de Dores do Rio Preto. E você tá vendo agora as fotos aí, louvado seja o nome do Senhor. Também tivemos batismo ali com as igrejas do Polo de Pedro Canário, no interior aqui do estado do Espírito Santo. E dentre os que batizaram, havia ali uma irmã que é surda. E no final, ela deu um testemunho dizendo o seguinte, na língua brasileira de sinais, dizendo assim, o Senhor me ouve e eu ouço a voz do Senhor. Que bênção, aleluia! Tivemos também um batismo com as igrejas da região de Itacibá, sendo elas ali, ó, Itacibá 1, Oriente 1 e Tucum. Aleluia! E olha só que bênção, aconteceu ainda um batismo na zona rural de Guarapari, com as igrejas de Jabuticaba e Samambaia. E agora nós vamos falar de evangelização, hein? Aconteceu um trabalho evangelístico no anfiteatro de Jaburuna, uma evangelização com os adolescentes, hein? Os adolescentes. Na ocasião, foi entregue uma mensagem evangelística sobre o convite de Jesus para o seguir. Os visitantes foram assistidos ali durante toda essa reunião. Os membros da Igreja Cristã Maranata também têm se empenhado na realização de evangelização nas ruas. Isso mesmo, evangelização nas ruas. E aconteceu na última semana uma caravana evangelística em um culto especial ali com os nossos jovens da região de Itacibá. Este culto foi realizado na igreja de Itacibá 2. Um evento similar aconteceu, foi realizado pela região de Santana e também participou de uma caravana evangelística e os jovens vivenciaram ali um momento especial na presença do Senhor na igreja de Graúna 1. É uma alegria ver aí os jovens realizando a obra do Senhor. Você está assistindo aqui o Manaim News, notícias aqui por enquanto do estado do Espírito Santo, hein? Vamos falar aí mais uma vez de Guarapari? E em Guarapari, é isso mesmo, aconteceu um mini seminário com as professoras e os diáconos. Esse evento reuniu ali a Área Country Club, tá? Área Country Club de Guarapari. Na oportunidade, os irmãos receberam ali uma palavra de base doutrinária, uma palavra de ensino. Já na capital, no estado aqui do Espírito Santo, em Vitória, uma das atividades realizadas na última semana foi uma caravana de visitas em Andorinhas, com as igrejas de Andorinhas, Praia do Canto e Enseada do Suá. Louvado seja o nome do Senhor! E agora nós vamos conferir mais notícias das igrejas de Vitória, também, é claro, da Serra e o Norte do Espírito Santo. E quem traz mais notícias e informações é a nossa irmã Esther Freitas. Esther! Paz do Senhor Jesus, irmão! A paz do Senhor Jesus a todos que estão nos assistindo! Hoje iremos trazer as principais reuniões e eventos que aconteceram na região de Camburi, Serra e Norte do Estado. O Senhor operou grandemente no meio dos irmãos. Fique conosco para acompanhar. Na cidade de Jacaraípe, em Serra, foi consagrado um novo templo, em um culto que reuniu membros e visitantes. O evento contou com a presença do pastor Ilson Carlos, coordenador da área, e dos pastores Jurandir Eleutério e Marcos Aurélio. O culto foi um momento de grandes bênçãos, marcando a vida de todos naquele lugar. Ainda na Serra, em Castelândia, ocorreu uma reunião especial para os jovens, conduzida pelo pastor Ricardo Bravin, responsável pelas igrejas na Alemanha. Além dele, outros pastores ungidos também estiveram presentes no culto. O culto foi um marco na vida dos jovens, incentivando-os a continuar firmes na caminhada e cheios do Espírito Santo.
Também, em Nova Carapina, na Serra, ocorreu um culto de batismo do nosso irmão José Dário, um senhor de 97 anos, que mesmo acamado, decidiu mostrar ao mundo que tem uma nova forma de vida no Senhor. Foi um momento marcante para os irmãos que estiveram presentes e o Senhor operou grandiosamente no culto. Na região do norte do estado do Espírito Santo, foi realizada mais uma edição do Evangelho Sem Fronteiras, pela coordenação de Aracruz Orla, com a participação da Igreja de Barra do Riacho e irmãos das coordenações de Fundão e Ibiraçu. O evento, conduzido pelo pastor Rodrigo dos Santos Nunes, contou com a expressiva participação dos jovens, que foram profundamente usados. Ocorreu também mais uma edição do Evangelho Sem Fronteiras em Pinheiros, no norte do Espírito Santo. Tanto o grupo quanto as pessoas que receberam assistência vivenciaram grandes experiências. Durante o culto à noite, conduzido pelos jovens, os frutos desse trabalho foram colhidos e o Senhor operou poderosamente na vida dos visitantes que foram convidados ao longo do dia. Em Boa Esperança, também no norte do estado, ocorreu uma reunião com a participação de todas as senhoras da coordenação. Foi um momento de grande alegria, onde o Senhor visitou as irmãs por meio de louvores e se manifestou em dons espirituais. Amém, glória a Deus. Na próxima semana, se Deus nos permitir, estaremos de volta trazendo mais novidade para os irmãos. E, para acompanhar tudo o que acontece nas nossas igrejas, continue assistindo o Manaim News. Passamos a palavra para o irmão Jorge. A paz do Senhor Jesus. Obrigado pelas informações. Atenção, hein? Vou fazer uma pergunta aqui para você que está acompanhando o Manaim News. Você já ouviu falar do Sítio Esperança? Pois é, o Sítio Esperança ele fica localizado no município de Serra, aqui no estado do Espírito Santo. E o local ali, ele possui uma usina fotovoltaica e é a maior estação de energia solar da Igreja Cristã Maranata, além de ter uma significativa produção agrícola. Veja agora a seguir uma matéria. Vamos acompanhar. O Sítio Esperança da Igreja Cristã Maranata vai além de uma área produtiva. Ele se torna um símbolo de responsabilidade ambiental e inovação ao unir produção agrícola, criação de animais e energia limpa. Localizado no município de Serra, no Espírito Santo, o Sítio Esperança possui 7,5 alqueires. Aqui, a natureza predomina em toda a parte, a começar pela criação diversificada de animais típicos da fazenda, totalizando mais de 50 animais. A criação de galinhas e aves no Sítio Esperança é um dos pilares da produção e responsável por promover sempre ovos frescos. Além das aves, o Sítio Esperança também investe na criação de ovelhas, que desfrutam de pastagens amplas, permitindo um crescimento saudável. E o gado complementa a diversificação da criação, sendo destinados para a produção de leite. Vale destacar que aqui o cuidado com a alimentação e a saúde desses animais é uma prioridade. No local também são cultivadas diversas hortaliças, com grande parte da produção destinada ao Manaim de Domingos Martins. Entre essas produções, o alface, o repolho e o jiló já atendem a 70% do consumo no Manaim. Além disso, mais 3 manaíns são atendidos com a produção local. Um no município de Cariacica e, no município de Serra, os manaíns Camará e de Carapina. Além da produção agrícola, o Sítio Esperança também é um marco no uso de energia renovável. A Igreja Cristã Maranata instalou no local a usina fotovoltaica Sítio Esperança, tornando-se a maior produtora de energia solar do Brasil. A usina é suficiente para abastecer mais de 1.000 unidades. O projeto de energia solar da Igreja Cristã Maranata, além de gerar economia, é uma resposta à crise energética enfrentada pelo Brasil e uma demonstração do compromisso da instituição com o meio ambiente.
Maravilha! Você acompanhou aí notícias aqui do estado do Espírito Santo e agora vamos para Minas Gerais. Notícias sobre o estado de Minas Gerais. E olha, nós vamos falar antes aqui sobre uma empresa. Uma empresa em Contagem realizou um culto de glorificação a Deus pelos seus 25 anos de fundação. E tratou-se ali também de um culto evangelístico em que diversas vidas puderam ouvir falar do Senhor. Inclusive, os convidados ali receberam ali uma assistência espiritual de oração, conforme manifestaram ali interesse. E olha, quem idealizou ali o evento foi uma irmã nossa. O nome dela é Márcia Coutinho, proprietária da empresa. E ela trabalha exatamente no ramo de eventos. Vamos ver agora o relato. Olha só o que ela disse. O relato dela é que esse evento foi um cumprimento de uma profecia do Senhor. Glória a Deus! Dando sequência aqui, o Manaí News. Olha, notícias, né? Notícias aqui do estado do Espírito Santo. Agora vamos diretamente para você saber mais notícias. Vamos falar aí com o nosso companheiro Marcelo Rosa. Marcelo, é com você. A paz do Senhor Jesus, irmão Jorge Pessoa. A paz do Senhor Jesus aos nossos irmãos que nos acompanham aqui pelo Manaí News. Do estado de Minas Gerais, vamos contar agora um pouco dos eventos que aconteceram nas nossas igrejas. E vamos começar falando de batismos. E foi no Manaí de Governador Valadares que aconteceu neste final de semana um batismo com os irmãos da Área 2. E em especial neste batismo, um pastor, pai, batizou a sua filha. E um pastor, filho, batizou o seu pai para a honra e a glória do nome do Senhor. Batismo também no Batistério Central de Betim, com a participação das igrejas da região São Luís, da Grande Belo Horizonte. Agora outro batismo das regiões de Nova Lima e Nova Suíça, que foi realizado na Igreja Cristã Maranata do bairro da Serra, louvado seja o nome do Senhor. Agora um batismo da região da Igreja Sol Nascente, na região Jatobá, em Belo Horizonte. A caravana evangelística realizou um trabalho de evangelização na ICM Esplanadinha. E neste trabalho, os irmãos da caravana evangelística saíram pelas ruas, cantando louvores, convidando para o culto. E neste culto, os visitantes ouviram a mensagem da obra do Senhor para este tempo e receberam a assistência da igreja. Na ICM Central de Muriaé, foi realizada uma evangelização que teve vigília, trabalho de rua e no culto especial com os irmãos do Evangelho Sem Fronteiras, houve um relato de muitas experiências que os visitantes receberam. Trabalho com os jovens da ICM da região de Nova Contagem. Estavam ali os jovens das igrejas Jardim e Bairro Dumaville, na cidade de Esmeraldas, Minas Gerais. Na região de Sete Lagoas, na ICM Templo, foi realizado um culto especial com os jovens do grupo de louvor da nova região de Sete Lagoas, que é constituída por 9 igrejas. Imagens de uma reunião de jovens que aconteceu na região de Tirol, em Minas Gerais. Imagens agora de uma reunião com os irmãos que têm função na área de Conselheiro Pena. Agora imagens de um mini seminário que aconteceu na Univiçosa. E o Senhor deu uma grande bênção com a participação dos irmãos e com tudo aquilo que o Senhor operou neste mini seminário. E esta foí a nossa participação no Manaí News de hoje. E assim nos despedimos dos amados irmãos com a paz do Senhor Jesus. E agora segue com você, irmão Jorge Pessoa. Obrigado pelas notícias, pelas nossas informações. E agora, notícias sobre a obra no exterior, né? Inclusive, esse mês, estamos orando pela obra no exterior. Essa semana é a semana dos cultos ao meio-dia aqui pela Rádio Manaim. E você possa acompanhar aí conosco, né? Vamos diretamente para os Estados Unidos, a América do Norte, a nossa jornalista, a nossa irmã. Nossa irmã Isabela Pelt, trazendo notícias aqui no Manaí News. Olá, Jorge, e a todos que nos acompanham. A paz do Senhor Jesus. A Igreja Cristã Maranata, na região do Cape Cod, em Massachusetts, está em festa pelos 17 anos do estabelecimento da obra do Espírito Santo em Hyannis. Nos próximos finais de semana, será realizada uma série de cultos de glorificação a Deus pelo crescimento da igreja, pelas vidas salvas naquela cidade, pelas respostas de oração e pelas experiências concedidas à congregação.
Muitos visitantes participaram do primeiro culto de aniversário e sentiram a presença e a operação maravilhosa do nosso Deus. Tudo foi marcado pela presença do Senhor, a alegria do Espírito Santo no coração dos irmãos, por todo o bem que Deus tem nos proporcionado ao longo desses 17 anos. Na ICM Gardner, dons espirituais guiaram uma mensagem para os pais. Foram abordados os limites do Espírito Santo e os limites que os pais necessitam estabelecer para que os filhos cresçam na presença do Senhor. Também foi ressaltada a importância da vida espiritual para que os filhos possam copiar o exemplo de seus pais e desejar a obra de Deus em primeiro lugar. Em Everett, nossos irmãos participaram de uma vigília revelada pelo Espírito Santo de Deus. O enfoque da vigília foi destacar a importância de valorizar a doutrina, a participação nos ensinos da Escola Bíblica Dominical e os cultos semanais de estudo das perguntas. Servos da ICM Everett também intercederam por esses motivos. E do oeste dos Estados Unidos, nossos irmãos da ICM Provo nos enviaram testemunho de um casal de missionários evangelistas que visitaram a igreja durante a EBD e receberam uma bênção com o ensino no livro de Apocalipse. O estudo bíblico foi muito poderoso sobre a revelação, o fim dos tempos e sobre Jesus Cristo que está voltando. Deus está às portas, aguardando que seu povo ande em santidade para cumprir a glória do nosso Pai, para combater o que está por vir e estar preparado. A trombeta está prestes a soar. Tentarão lançar e prender muitos de nós nas prisões do inimigo, mas precisamos lutar, jejuar, orar e sermos guiados pelo Espírito Santo e não pelo homem. Glórias a Deus. Até a próxima semana, Jorge. Obrigado pelas notícias. Que Deus abençoe. E agora vamos diretamente para a Europa. Nossa irmã Rebeca Ribeiro trazendo notícias. Ela está em Portugal e vai levar notícias para você aí sobre tudo o que está acontecendo na Europa. A paz do Senhor Jesus, Jorge. Nesta última semana, a igreja de Eastbourne, na Inglaterra, realizou uma evangelização com entrega de convites no centro da cidade. O trabalho realizado rendeu frutos e muitas pessoas foram convidadas para estarem no culto à noite. Diversos visitantes atenderam a este convite, inclusivamente pessoas de nacionalidade inglesa, que testemunharam o quanto gostaram de participar do culto e ficaram de retornar para o próximo. Durante todo o culto foi notória a manifestação do Espírito Santo e os louvores e a mensagem ministrada foram de encontro à necessidade daqueles que estiveram presentes. Algo realmente maravilhoso. Louvado seja o nome do Senhor. Saímos da Inglaterra e vamos a Portugal, onde nesta semana foi realizada uma vigília presencial na igreja de Odivelas, que contou com a participação dos jovens da região metropolitana de Lisboa e com transmissão para os jovens das regiões norte e sul do país. Durante esta vigília, houve um período de oração pela vida dos jovens e a transmissão dos dons espirituais. Já na palavra foi levada uma mensagem de despertamento para os jovens, para o trabalho na casa do Senhor e a busca constante pela santificação, em especial nesta última hora em que a igreja vive a breve volta do Senhor Jesus. Glória a Deus! Irmãos, ficamos por aqui e voltamos na próxima semana com mais eventos da Europa. Jorge? Amém! Obrigado mais uma vez pelas notícias. E agora notícias sobre a América do Sul, especificamente da Argentina, né? Nossa irmã Tamires Campos. A paz do Senhor Jesus, Jorge. A paz do Senhor, irmãos. Estamos em mais uma edição do Manaí News, trazendo as notícias da Argentina. Confira. Nessa semana, foi realizado o Evangelho Sem Fronteiras em Florencio Varela. Tivemos um grupo de evangelistas composto por jovens e irmãos das igrejas de La Plata, Florencio Varela, Ramos Mejía e San Cristóbal. Foi um dia de grande bênçãos, onde a igreja saiu pelas ruas da cidade, pregando o Evangelho e adorando o nome do Senhor. Enquanto realizavam um culto, um homem se aproximou dos jovens evangelistas e disse que aquele dia foi marcado por Deus. Ele contou que, em uma viagem ao Brasil, teve um encontro com Deus e conheceu a sua palavra, mas acabou se distanciando com o tempo. E naquele dia, pela manhã, ele abriu a Bíblia
antes de sair de casa, e o texto que caiu foi Marcos 16,15, que diz: "E disse-lhe, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura." Assim, quando ele encontrou os irmãos evangelizando, viu que a palavra se cumpriu. Também sentiu a presença do Espírito Santo e entendeu que Deus o havia levado até ali. Outro momento de grande alegria foi o culto de glorificação a Deus pelos 35 anos da primeira igreja na Argentina, a igreja de Ramos Mejía. Desde então, a igreja tem vivido um crescimento espiritual e também quantitativo. Pontos de pregação e outras igrejas foram abertos, tanto na capital como em cidades vizinhas. Foi um momento especial onde os irmãos puderam glorificar a Deus pelas experiências vividas neste período. Assim encerramos mais uma edição do Manaí News, com as experiências vividas na Argentina, para a honra e glória do nome do Senhor. Voltamos semana que vem com mais notícias. A todos, a paz do Senhor Jesus, e é com você, Jorge. Obrigado pelas informações, glória a Deus. Olha, lembramos ainda que nessa semana está acontecendo Evangelização Transamazônica da Igreja Cristã Maranata. Não é a missão amazônica, tá? É a Transamazônica. É um momento diferente que você vai ver, você vai conhecer um pouco mais. Na edição do Norte e Nordeste dessa semana, você vai conferir mais informações sobre essa programação com a nossa correspondente, Deise Furtado. Vem comigo, porque você está assistindo aqui o Manaí News, né? Que maravilha ter você aqui conosco. Ó, compartilhe o link do Manaí News para os seus amigos, para os grupos aí do WhatsApp, para o pessoal da igreja, da escola, da faculdade, para os irmãos no exterior. Vamos compartilhar aqui o link do Manaí News e aqui você fica sempre bem atualizado. E agora, nós vamos assistir mais um testemunho. Um relato de um pastor do exterior. É o pastor José Jiménez. Pastor José, vamos ver agora. Pastor José Jiménez, na paz do Senhor Jesus. Paz, Senhor, irmão. Estamos muito contentos com tua presença aqui entre nós. Pido que tu haja um saludo a los hermanos e que se presente, por favor. Muito bem. Um saludo a todos os hermanos de las igrejas Maranata acá em Brasil. Uma saudação a todos os irmãos, a Igreja Maranata aqui de todo o Brasil. E el pastor José Jiménez, hable a nosotros, por favor, lo que pareceu a usted el seminario en Domingo Martins, las clases que tuvimos acá. Hable un poco para los hermanos acá de Brasil, lo que parece a usted todo lo que tú estás mirando, estás escuchando. Muy bien, yo estoy muy agradecido con Dios por esta oportunidad, la cual yo creo que no me merecía esta oportunidad. Estoy muy agradecido con Dios por esta oportunidad. Creo que yo no merecía ter tido esta oportunidad. Haber recibido estos seminarios con los pastores de acá de Brasil ha sido una gran bendición. Ter recibido este seminario con los pastores aquí no Brasil fue una grande bendición para mí. Ciertamente hay muchas cosas que uno las maneja de manera intelectual. Há muitas coisas que ainda nós conduzimos de forma intelectual. Pero haber recibido estas enseñanzas le abren a uno más la mente, el conocimiento para luego ir a ponerlas en práctica. E ter recebido esses ensinamentos abre a mente e estamos já querendo colocar em prática em nossas igrejas. Nosotros vemos como muy lejos llegar a alcanzar por lo menos un poquito de lo que ustedes han alcanzado, pero vamos con la esperanza de iniciar con algo. Ainda vemos que estamos muito longe de alcançar aquilo que vocês já alcançaram, mas queremos alcançar, quem sabe, um pouco daquilo que vocês já alcançaram. De todas as classes que tu tuviera hasta em Manaí, acá también, lo que más lo que más le gustó, lo que más tú entiendes que es también aún importante para las iglesias que tú coordinas, que tú conduces en Costa Rica. Sí, yo estoy muy impresionado y me gustó mucho cómo piden dirección, cómo piden sabiduría, revelación de Dios para las decisiones que van a tomar. Estoy muy impresionado cómo que ustedes piden a dirección del Señor e sabedoria para todas as decisões que vão tomar. Glória a Deus! E olha, lembrando mais uma vez que estamos na semana do culto ao meio-dia e você pode acessar, pode assistir aqui pela Rádio Manaim,
Estamos orando pela obra no exterior. E estamos chegando aqui ao final de mais uma edição do Manaim News. Teve algum evento aí na sua cidade, aí na sua região? Olha, manda para a nossa produção, manda aí para o nosso e-mail. Nosso e-mail está passando aqui embaixo para você aqui. Manda para a gente, isso será muito importante. E olha, na próxima edição, quero ver o evento da sua igreja aqui no Manaim News. Combinado? Que Deus abençoe e a paz do Senhor Jesus. We'll be right back.